Acelera, João Dória! A linha 18 do metrô vem sim pro ABC. É compromisso. Nós teremos aqui a força tática com 300 homens altamente treinados aqui nesse batalhão especial da Polícia Militar. Polícia Civil e Polícia Militar. E também a Guarda Municipal dos municípios aqui do ABC, trabalhando juntos pela segurança da população. Aquilo que o PT não gosta de fazer, nós gostamos. É trabalhar. Vamos trabalhar, vamos fazer, vamos inovar. Vamos crescer, vamos Acelera!